Olá amigos, eu estou aqui a falar no canal do Mundo Deep e estou aqui para jogar o parkour da Wednesday no Roblox, ok? Ok, então eu vou aqui começar por esta parte basta ir aos pelinhos, é fácil até Ok, agora vamos passar pela passadeira colorida né? agora só temos que passar aqui por isso Eu não posso cair lá dentro porque não vou cair mas tudo certo verde e azul ok e chegar agora vou só andar por estas corzinhas até divertido ok chegar agora é saltar aqui por estas cores Uh, são bem bonitinhas, pronto, e chegar Aqui, vou passar Pelas cores, outra vez Eu gosto de fazer os parkour, então pronto Ainda está a correr muito bem, eu acho Good Estou a gostar bem E tipo, eu gosto de poder ser doente, né? Então, pronto Ok, vou ter que subir estas escadinhas agora. Ai ter que andar, Eu vou ter que andar aqui por estas cores. Cheguei. Agora é aqui assim, saltar por estas. E andar, como vocês quiserem, né? Pronto. Agora é só passar aqui mesmo por isto. Ok, um, até agora está a ser fácil. Então, pronto. Até agora não está a ser muito complicado. Então, está a ser mais fácil. Agora tenho que andar neste, nestes botões. estranhos. Está a ser até. Ok. Por estes triângulos coloridos. Agora é fazer aquelas escadinhas ali outra vez. Como eu fiz ali mais atrás. E chegar. Ok. Pronto. Tenho que fazer isto outra vez. Porque não correu muito bem. Então. Verde. Azul. Poxa e rosa. E chegar. Vamos passar aqui por... Como é que eu. Ah, ok. Tenho que escolher a cor certa. Tudo bem. Ok, agora aqui é esta. Agora aqui é a roxa. Cheguei. Ah, tenho que passar por aqui, né? Ah, acho que posso ir logo por aqui. Sim. Yeah, acho que sim. Ok, cheguei. Ok, agora vou passar para estas escadinhas coloridas. Ok, estou quase. Agora tenho que ir por. Ok. Pronto. Aqui, aqui para o laranja, para o amarelo, para o verde. Poso e cheguei. Ok. Parece é só andar e saltar. Escreguinha. Ok. É fixe. É estranho, mas. Tudo certo. Ok. Agora vou tipo andar nesta espécie de flocos de neve. Mais ou menos, né? Porque. Tem assim uma forma de estrelas e flocos de neve. Então, pronto. Mas é giro. Agora já vou passar aqui por estes. Ok. <laughs> um, caí ali, mas tipo, tudo certo. Bate tudo bem. Tenho que passar agora por estes tapetes no ar. Né? Mais ou menos. Agora aqui. Saltar, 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 saltar. E cheguei. Ok. Agora aqui é passar assim... Por este lado, ok. Tudo certo. Ok, e cheguei. Agora só que andar. E tá bom. E por aqui. Pá aqui. Pá aqui, pá aqui. Ai. Ok. Copa vermelho. Bola laranja, amarelo e chegar. Agora vamos passar por estas bolas assim, coloridas, né? Porque pronto de Uma espécie assim de brilhante. Ok. Vai passar por todas as cores, né? Rosa e vermelho. E chegar. Será aqui é. Hum, eu acho fácil. Eu acho. Cheguei, né? Ok, agora aqui é sempre saltar e correr. Para mim é sempre só tipo. Ui, porque isto tem aqui uns um afastamentos e tipo tu podes cair lá para dentro. Não? Agora aqui é agarrar as carinhas. que é andar agora aqui por estes outros tapetes. Assim também, né? Esquisitos e bonitos. Todos estranhos. Ok, agora aqui é triângulos, né? Mais ou menos. Já tenho que andar pelos triângulos. Por todas as cores: azul, roxo e chá. Agora é ir para estes quadradinhos. Aqui de várias cores. Tipo, até dá a seguir passar aqui por estas coisinhas todas. E Ok, estou a ir. Ok, caí, né? Pronto. Ok, eu vou andar por estas linhas. Se calhar é mais fácil, né? Pronto. Ok, agora estou aqui a ir para estas gordinhas Ok, está a ser muito fixe Olha, uma boneca aí é parecida comigo Parecido comigo, quero dizer Ah, oh, que chiquitinho Parecem folhados de salsichas, mini Incluídos mesmo, parecem mesmo E cheguei Good Eita tá. Agora passar outra vez por esta espécie de triângulos, assim, coisa, né? Porque são estranhos para mim. Hum. Ui! Carez! Que é isso? mal! Eu estava no mesmo caso, mas pronto. Não é muito complicado. Não, já cheguei, né? Tipo, porquê? Muito cruel. Tenho que passar agora por essas coisas. Vou fazer com um bocadinho de calma para tipo não estar aqui hum, a só cair, porque. e vou estar só aqui meio estranha. Então, pronto. E cheguei. Ok? Agora aqui eu vou andar por isto, escadinhas, para mim são escadinhas mesmo. Eu tento saltar, só que elas não me deixam. Ah! Não. Não me deixam. Ia, yeah. Ah, oh, ficholas! Não preciso estar a subir aquilo tudo. Pronto. Ok, agora cheguei. Ok, agora vou passar por esta rotunda de zig-zag, mas... É boa, gira e divertida. Ok, aconselho-vos a jogar este jogo, quem tem Roblox. É super divertido e colorido. Vocês vão gostar bem. O descarrega. E yeah, a piscina de bolas. Uh -huh. Vixe. Pare aqui. Calma, o okay? quê? Há cores que estão erradas. Ok, é por tentativa. Certo, agora deve ser... Eu vou experimentar depois, certo? Sempre de tudo aquele que eu estou a achar? Agora, se não for, meu Deus, eu já nem sei o que é que vai acontecer. Xisa também! Não podiam ser mais simpáticos. <laughs> Mas não, o jogo é bem divertido. E chega! Yeah! Muito divertido. Tipo, yeah! Vai ser muito divertido chegar. Ok, é uma espécie de ali mesmo. Cheguei. Agora é passar aqui outra vez por mais escadinhas uh, coloridas. São tipo umas escadas rolantes. Eu sei que elas não são rolantes, mas tipo, quando se passa por elas, elas tipo transformam-se numa manchinha de cor. E fica bom e giro, Se vocês pararem, está tipo, a ser bom giro. Uhum. Cheguei! Purei. Um bocadinho mais, tipo, cheguei. E yeah, já, fixe. Você recebe um novo item do bloco de sorte todas as vezes. Você pode coletar todos eles. arco ah. Foi bué fixe. Uh -huh. Ok, estou a ver. Algumas até são cheiras. Ok, agora estou aqui a ver as roupas. Estou aqui a comprar algumas. Porque é zero. Então é São de graça, né? Então, claro, só é aproveitar. Ok, <laughs> okay. já está. Provo aqui. E... Ok, ganhei uma trotinete. Não tem nada. Aqui. Não, aqui. não Aqui. Só tinha nem ali me trotinete. Mas eu acho ela muito boa. Ok. Provo aqui. Isto ok, ganhei já algumas coisas. Estou a ganhar, estou a tirar tudo mesmo. Ok, já não tenho aqui nada. Pronto, e okay, agora vou aqui. isso aqui é alguma coisa. Ok, falta 10 segundos para aqui haver. Então, eu acho <laughs> que é aqui. Yeah. <laughs> ok, já ganhei mais. Ah, ganhei um TP voador mais ou menos, né? Ok. A ver se salva aqui alguma coisa. Tem tudo, salta alguma coisa. Não por isso para ver se tem três coisas atrás. É, ver. Tira. Ok. Ainda falta 30 segundos para abrir. Ai, Deus, ai, Deus, ai, Deus. Yeah. Já Ainda tenho muita coisa. Então. já yeah. Ok. Falta 10 segundos para abrir. Bora lá. Aqui deste lá? 3, 2. eu? Fui! Ganhei uma espingarda espécie, né? Ainda falta agora um bocadinho. Mas ó, oh, já tenho muita coisa. Então, pronto. Tratinete! É bem bonita. É tipo assim, um douradinho. É. Tipo. Uma espingarda Ou as Joles, né? o arpão. Se olha, né? Um tapetuador. Tipo. Oh. Vamos voar? Se calhar. Ok, um, o bloco vai abrir daqui a 5, 4, 3, 2, yeah! Consegui, o okay, quê? Não percebi bem, não percebi bem o que é que era, mas tipo, ok. <risos> certo. <risos> ok, agora aqui vou explorar esta parte, né? Porque. pronto. Mas isto depois também faz-me voar. <laughs> Sim, por todo o mundo. Ok. E, meio Estranho, né? Mas. Tudo certo. Ok. O bloco vai abrir daqui a 10 segundos. Mas olhem lá para isto a voar. -y. Ai, 10. Uh, uh, cinco, 4, 3, 2, 1, 0. Boa. Consegui mais um bloco de sorte. Um jaquete de bloco de sorte, não né? é? Pronto, sei. Então, é fixe. Tu aqui a voar, né? Está ser tipo é fixe. Eu estou aqui um. Uhum. Ok, tudo certo mesmo. <laughs> ok, falta 30. Ok, ainda falta um bocadinho, mas eu vou explorar as coisas. Ok, acho que aqui não tem algumas coisinhas né, para eu pegar. Muito boas. Ok. E já está. Pronto. Ok, abro aqui a é 10, 9, 8, aí 7, 5, 4, 3, 2, 1. Uau! Yes! Um iPad, um iPad Uau! Quinto. Uh -huh. Vou levantar voo. Uh -huh. Ok, estou a levantar a voo mesmo. Daqui hum. a uh, 30 segundos o bloquinho vai abrir outra vez. Ok, estou aqui acima. Hein? Aqui conseguimos ver um bocado mesmo do parco uh, de percolher. Então, muito difícil, né? <laughs> ok, estamos aqui a ver tudo do mundo. Exato. <laughs> um, o bloco vai abrir outra vez. Daqui a. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vai! Ok, ganhei mais um Poção gigante. Ganhei uma poção gigante. Um. Ok, é boa. Então, tipo, gostei. Ok, aqui. Podemos ver o parkourzinho, né? Vixe, ali foi quando eu comecei. E depois eu percorri esta parte toda. Aqui. Continuei a percorrer a par esta parte toda. Aqui. Fiz estas coisinhas todas. E passei por isto tudo. E depois, claro, cheguei. Ok. Ok. Um, eu só queria agora apanhar aqui a recompensa. Porque está quase, então. Uh, aqui, né? Exato. Aqui. Ok. Vixe. Tem uma opção musical. Ok. Eu gosto de música, então. Uh -huh. Ok, agora ainda falta muito. Acho que posso explorar mais um bocadinho algumas coisas. <laughs> é bem giro gira. Ver aqui todas as coisas que. <laughs> ok, pelo menos ainda tenho as minhas expressões que eu subi. Uh, oh, olha esta moto É boa gira. É linda. É super fashion. Amei. 0 de 10. Mil. 10 mil é seco like é ah, bem fixe querido que gira uh -huh. combina com todo mundo Eu acho que as coisas ficam super bem então ya yeah. o roxo ali com aquele azulinho. que bem uh -huh. aquele fica bem bonito então yeah ok então. A pessoa está aqui, né? Ok, eu vou agora aqui ao bloco para ver se ainda alguém tirou nada ou para receber as minhas recompensas. Porque. Ya! Yeah. Oh, quero só receber as minhas coisas. Ok, recebi, recebi mais coisas. Bloco da sorte. Então, tipo, ya! Yeah. Eu queria receber coisas. Então, beijinhos, adeus.